Isso aí, né? Mais um dia aí. Concluímos aí o som da Scania aí. Agora ficou filé, mano. Só falta os retoquezinhos na gabine aí. A Soneca tá arrumando os acabamentos aí. Como pique a sonzeira, mano. Tudo ligado no módulo ali. E o Sonecão lá, o cara ali explicando a vacina. Contra o Covid, sempre, velho. Imunizado. Só chegar. Isso aí, né? Então, o acabamento aqui da coluna aí. Já era, mano. Ficou no pico somzão, velho. Tudo ligadinho no módulo aí, não tem estresse mais, né? 100% amplificado pelo Tonho, o bagulho. Recomendado, ó. Top, né? Top demais. Você tá doido, né? Pô, top, hein, mano. Só curtir Cê agora, tá cara. doido, mano. Vamos ver aí. Vamos ver viajando, né? Como é que fica. Mas vai ficar 100%, Ah, mano. show de bola. Nossa, vai ficar uma Cê tá delícia doido, viajando. mano. O bagulho já ficou nervoso aí na testa, Nervosão. aí, cara. Brabo mesmo. Ficou nervoso. Se mijar, né, mano? Então aí fechou. Só ir pra Taubaté lá, mexer com a moça da voz grossa lá, né? Ligar um somzão e meter ela na Boa garrafa. noite. Boa noite. Pensa na moça educada, cara. A moça passou por nós Até ali, medo, bicho. falou boa noite. Falei, ô louco, quando sai fora, achei que era motora, e era uma senhorita. Mas é isso aí então. Falou, rapaziada. É nóis aí.